I've been too caught up to see it, baby. We can have it all if I just could get myself together. I'm not wasting another minute. If it goes up in flames, I'll take the pain. Oi, gente, quem que acordou animada pra vir fazer o doce de leite na horta do meu irmão? Emprestei aí o fogãozinho dele a lenha, que eles fazem bastante comida, né? Se reúnem, ele, os filhos dele, a esposa, minha cunhada, que amo muito. E, gente, eu vim aqui, já vou subir pra casa, olha como ficou lindo meu doce de leite. I've been a million miles away, but you've been in my heart, somewhere down all this time hidden away. I'm not wasting another minute. If it goes up in flames, I'll take the pain. If I never try to just forget it, I'm done playing the waiting game. I'm so done. I'm all done playing the waiting game. Don't wanna spend one night without your love. Don't wanna miss one fight. So listen, girl. I'm not wasting another minute. If it goes up in flames, I'll take the pain. If I never try to get it, I can just forget it. I'm done playing the waiting game. I'm so done. Eu vim aqui no Carrefour, gente, resolver umas coisas na cidade vizinha. E o Carrefour tá do lado. Aí eu vim ver se tem algo na promoção de orquídea e pegar algumas coisas de limpeza, tá? Daí eu tô gravando nessa partinha aqui pra vocês. É coisa mais difícil, gente. Aí eu vim aqui, tá? Vamos ver se tem alguma coisa na promoção que vale a pena, né? Olha, gente, eu vou levar uma mini orquídea dessa, que eu tenho dois cachepô. Olha que linda essa aqui, que cor linda, gente, olha. Só que eu vou ver o preço antes, tá? A mocinha falou que não tem preço. Acho que eu vou pôr deitadinha, melhor, mais seguro. Ai, se bem que acho que não. Olha, eu queria uma branquinha, gente, com dois botãozinhos, igual essa aqui, ó. Mas só tem essa piquitiquinha e uma aqui, ó. Mas acho que tá igual aquela. Eu queria achar uma amarelinha, não tem. Ai, que lindas. Os buchinhos. Deixa eu ir logo lá pra parte já de produto de limpeza, aproveitar que eu tô aqui. Ai, que lindo, gente. Que linda, linda. Pena que não tem preço, gente, nenhuma. Vou ter que consultar. Ai, que linda. Deixa eu ir lá caçar um lugar pra mim saber o preço delas. Na minha cidade, uma R$10,45, gente, a mini orquídea. Dependendo do valor, dá pra levar, né? Olha, gente, que dó, meu Deus. Eu já tive dessas, gente. Elas são bem, bem difíceis de cuidar. Olha que dó, que lindas. Essa é a peperômia, mas é muito lindinha. Olha que linda, a venca,
linda, né? Muito lindinha. Olha, gente, que linda a parte de bambu, meninas. Mas eu tenho bastante coisinha de bambu. Mas que lindinhas. Pinça, colherzinha, ó, o kit. Com 5. Olha, gente, que barato, por R$17. Nossa. Barato. Olha os espelhos, que lindo. Varal. 140, gente. Bastante coisinha linda, né? Aí tem branco também, ó. Pronto, cheguei na parte de produto de limpeza. Olha que barato, gente. R$8. Tô testando aqui pra ver qual que é mais cheirosinho, gente. E eu gostei desse romã e maçã. Vou pegar um. Ó, só tem esses dois aqui, ó. Levar um. Olha, esse Glade aqui, ó. Gosto de vir aqui, meninas, quando eu tenho oportunidade. Vem resolver algo perto, porque tem produto de limpeza que vale muito a pena, ó. Que nem o Veja. O Veja eu não uso. Mas olha, R$2 e R$3. Meninas, tô consultando aqui, gente. O preço, essa daqui tá R$22, tá dando pra levar. Essa R$32. E vamos ver essa daqui. Que é a Zâmia, né, ó. Olha, gente. R$40. A Zâmia eu não vou levar. Minha sogra falou que tem um lugar que tá 17, mas eu achei linda essa. Olha que promoção boa do Omo, 20,90. E é o tamanho família, gente, que é 2,7 kg, mas eu tenho sabão em pó. Prontinho, gente. Já cheguei em casa, meninas. E eu vou mostrar pra vocês o que eu trouxe. Trouxe essa belíssima aqui, né? Essa linda, ó, Falenópolis. Deu meio que uma bagunçadinha, gente, porque eu trouxe no carro. Mas já vou replantar ela. Aí peguei essa lindinha, mini orquídea. Que cor linda. Meninas, eu queria uma toda branca. Daí não tinha, ó. Mas a gente tá sempre tendo a oportunidade, né? De ver elas no mercado. Aqui é difícil achar, gente. Tem floricultura, mas quando acha é 70. É um absurdo. Principalmente a branca. Daí peguei ela. 22 essa. E 32 essa daqui. Daí peguei também essa branquinha. Olha que lindinha. Bem lindinha, gente. Que ela dure bastante anos aqui na minha casinha. Aí, gente, aqui fui numa farmácia, tá? Que eu peguei um Nivea desse, que o meu tá acabando. Protetor labial, né? Hidratação labial. Aí peguei um potinho desse, ó. Pequenininho. Ele foi R$6,90. Deixa eu ver na nota. Olha, gente, foi R$5,49. R$5,50. Esse aqui foi R$9,90, que eu me lembro. É um grandinho também. Eu tô precisando de potinho assim, gente. Principalmente pequenininho. Aí, de produtinho de limpeza. Lembrando, meninas, que eu só trouxe eles porque eu já tava lá, que foi resolver umas coisas lá perto. Esse daqui, ó, foi por R$7 aqui na minha cidade, um desse. Né? Até do comum, que é o que eu tenho aqui. Deixa eu pegar. Olha, que é esse aqui que eu tenho, gente. Ele é R$11 aqui na cidade, nos 3 mercados que tem. No dia, nem acha. Daí, ó, lá eu consegui o de gatilho, que é bem melhor. É, pra mim, é novidade, por isso que eu gosto de ir no mercado grande, porque é que demora a chegar na cidade. Ó, tá falando que é gatilho super power, né? Aqui, ó, turbo spray.
E ele rende mais. Aí peguei esse, foi 7. Esse daqui, esses dois aqui, foi R$ 7 também. Aqui costuma ser, gente, R$ 10,90, R$ 11. Bem dizer o preço de um, né? Eu trouxe dois. Aí eu peguei esse pato aqui, ó, que eu ainda não vi aqui na minha cidade. Ciranda de flores. Esses produtos aqui, gente, da Pato, estão comigo faz anos. Acho que desde quando eu me conheço por dona de casa. Ó, esse aqui de cloro, não acho aqui na cidade, não sei se não tem saída. Esse daqui tem um azul marinho que tem direto. Mas, ó, fazia tempo. Aí trouxe dois, porque eu já tenho dois ali que eu comprei. E o mês que vem, gente, eu tenho que ir lá de novo, pertinho, daí eu já vou pegar mais. Peguei esse daqui, ó. Esse Bom Ar também tava R$ 7. Sete e pouquinho. É aroma novo, ó. Aromas romã e rosa. Daí foi esse daqui que eu trouxe, gente, ó. Foi essas coisinhas. Aquela aproveitada. Lembrando que pra mim sair daqui, meninas, e eu ir lá, né? Eu ir lá pegar só isso daqui não compensa. Porque é R$ 4 de desconto. Mas por que que compensou? Porque eu já estava lá do ladinho, a não ser que fosse fazer minha compra. Mas eu não vou fazer minha compra lá. Até pensei, sabe? Tava bastante coisa na promoção. Vocês viram que o sabão tava, bem dizer, saindo R$ 10 cada quilo do Omo. Aí agora eu vou comprar os vasinhos para elas. Deixar aqui. Minhas lindezas. Aí, gente, então foi isso que eu trouxe do Carrefour. Valeu a pena, porque consegui já trazer umas coisinhas. Cândida eu tinha, sabão em pó eu tinha. E dona de casa faz assim, né? A gente vai economizando dessa forma. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Oi, gente, dia seguinte por aqui. Eu tive que terminar esse vlog. Tá um vlog aí meio picadinho, gente, mas vocês me perdoem, tá? Tudo que eu tô fazendo, comecei a gravar num dia, hoje é dia seguinte. E eu vim aqui no centro pegar álcool em gel e algumas coisas na farmácia. Gente, tô aqui esperando a minha sogra, que ela tá vindo do serviço. Daí eu já tô aqui na rodoviária esperando É ela. isso aí, tá um dia quente, ontem choveu bastante, por isso que eu não dei continuidade em gravar. Do nada choveu, mas graças a Deus, gente. Tá passando carro, bastante carro aqui fazendo barulho. Mas graças a Deus, meninas, que choveu. Na minha cidade tá tendo racionamento. Agora há pouco mesmo lavei roupa, acordei 7h30 pra lavar roupa. Era pra ter acordado mais cedo, porque dá 11 horas já não tem mais água na minha casa, tá? Vocês orem pela minha cidade. Acredito que muitas também devam estar desse jeito. Aqui tem chovido bem, gente, mas tá, as represas dá dó de ver, mas dá pena de ver mesmo. Oi. Fala um oi aí, sogra. Tudo bem? Ela trouxe minha plantinha, que lá é mais barato, gente. Agora nós vamos pra casa. Said he wanted to take it slow, but I couldn't help that. I wanted to take it to the next level, 'cause I wanted that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up. Cheguei em casa, meninas, aí ó, peguei chips de coco, que eu vou replantar a orquidinha. Peguei essa telinha aqui, gente, que eu uso no fundo desses vasinhos, mas eu acho que aqui eu vou plantar a orquídea mesmo. Aí peguei esse vasinho, vou envernizar eles, né? E desse aqui furadinho, não tinha maior, que eu queria um maiorzinho, gente. Mas não tinha. Mas vai nele aqui mesmo. Depois eu faço o replante.
Então, daí foi isso aqui que eu trouxe. Daí aqui tá a azâmia, ó. Foi R$24, né? Lá tava R$40,39, vocês viram no Carrefour. Ó, tá um pé bem assim, cheio, bem robusto, com bastante caule. Pronto. Olha, tirei ela aqui do saquinho, né? Pra respirar. Ela tá com bastante... Tá bem apertada já, né? Esse vaso pra ela tá com bastante atrito já. Aí eu vou plantar junto com aquela minha lá, ó. Tá até... As raízes tá até embolando. Um brotinho novo, lindinho. Ó, tá bem bonitona. Olha, gente, como ela tá bem bonitona. Aí eu vou mexer já com ela. Eu ia passar a pegar a terra vegetal, mas eu tenho ali no fundo, que a minha sogra me lembrou. Daí eu vou fazer o replante. Eu vou fazer o replante com essa minha aqui, gente. Eu até queria um vaso branco. Olha como tá empoeirado. Mas eu tô achando só vaso alto, sabe? Aqueles bem altão, que é de 60 e também mais de R$100, gente. É fibra de vidro. Olha, eu vou plantar ela junto com essas. E vou trocar toda a terra. Daí vou lavar as raízes. Aí amanhã eu mexo com essa daqui. E olha, ela também tá com aquelas folhinhas que eu fiz. Brotinho, tô molhando ela menos pra ver se é a água, né? Que é por isso que ela tá enrugadinha assim. Aí pesquisei, meninas. Parece até que ela tá empoeirada, mas ela não tá não, viu? Eu limpei ela. É, eu vi que tá faltando, tipo, o excesso de água. O que não é, porque eu molho ela uma vez na semana e muito pouco. Ainda mais que agora eu tô com o borrifador, né? Ou falta de luz. Mas aqui ela pega uma luz boa, né? Que é a luz da porta. Bom, gente, então esse foi o meu vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Agora eu vou começar a iniciar um videozinho de limpeza na casa, rotininha. Eu sei que vocês gostam bastante, mas foi isso daí, ó. Moradoras novas, vou guardar meus produtinhos. Vou guardar os meus produtinhos, gente. Lavar meus potinhos, moradorizinho novo. E guardar ele, esse aqui já vou usar, que já vou passar pano na casa com ele. E é isso aí, gente. Fica todo mundo com Deus. Deus abençoe sua vida. Se o Senhor permitir, nos vemos no próximo vídeo. Fica todo mundo com Deus. E fica aí, gente, com essa lindeza aí, ó. Quem gosta de plantinha, vou tirar ela do saquinho para respirar. Arrumar aqui essas coisinhas aqui, ó, que tá tudo caindo. E que elas sejam bem-vindas aqui na minha casa, que me traga bastante alegria, né? Porque é uma terapia para mim. Gosto demais. Aprendi a gostar com a minha mãe, com as outras meninas também, dos canais, principalmente com a Heloísa Militão, que eu amo, ela que tem me ensinado, né? Heloísa Militão, ela tem um canal, tá, gente? Fala Elo porque para mim ela é como se fosse íntima. Ensina muito bem cuidar de plantinha. Tem um amor, é nítido o amor dela, mas é isso aí. Sem mais delongas, fica todo mundo com Deus, gente. Agora eu vou cuidar daqui, que depois eu tenho que ir no mercado fazer minha compra do mês. I wanted to escape for a while. Thought that a couple of drinks could ease my mind. I've been thinking of you for 2 weeks straight. I know that I need to get myself back in the game. Someone said your name had to turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine. They skip the small talk, cause you know me better than I know myself. Oh, mine's been a while now since I saw you, but it feels like yesterday somehow.